Oi, gente, boa noite! Começando agora mais uma transmissão, mais uma live aqui pela minha página Rogério TV. Todo mundo chegando aí. Já vi que o pessoal já colocou a cidade, já colocou o estado. Comecem então a compartilhar e a curtir. Vamos divulgar aí para todo mundo chegar nessa transmissão e para a gente passar mais uma noite aqui divertida, gostosa, aprendendo muito. Ó, tem gente de Mairinque, que eu já vi, Maricá, no Rio de Janeiro, a Juliana Alves está assistindo, a Eduza de Guarulhos está aqui também, a Deise, que é de Mairinque, São Paulo, a Roseli Aquinto de São Vicente, um beijo para você, a Ana Glauce Brasil de São Gonçalo está aqui com a gente também, deixa eu ver, vai colocando aí, gente, a cidade e o estado de onde vocês estão acompanhando. Hoje nós vamos ter lettering aqui no nosso... na nossa live, e para ensinar tudo sobre... Tudo não, porque é muita coisa, né? Na live não vai dar tempo de ensinar tudo. Mas ela entende tudo de lettering. É a Silvia Cavalcante. Boa noite para você, Silvia! Boa noite! Oi, Rogério! Boa noite, pessoal! Tudo bem? Tudo jóia! Bacana estar aqui com vocês! Prazer é todo nosso ter você aqui com a gente, viu? Uau, eu digo mesmo, não tem por onde. Vamos aprender lettering hoje? Vamos aprender lettering. E você sabe que é legal? A gente vai direto para a prática. Que às vezes eu percebo que os alunos ficam bem ansiosos. Eles querem aprender, mas eles querem produzir alguma coisa. Então hoje a gente vai lá para o finalmente, mas eu vou dando as dicas de lettering, eu vou mostrando para vocês o jeito certo de fazer, o jeito certo de começar, o quanto é importante a gente estudar, treinar e para desenvolver essa habilidade. Mas aqui, já para aumentar aquela vontade de dar um gostinho especial, eu preparei com a mesma frase, na mesma pegada, alguns modelos diferentes, até para mostrar as cores do papel, o quanto ela influencia e que dá um... Até tem um com textura, enfim, para poder incrementar, então, esse lettering. Aí, depois, você distribui dentro de casa, nos cantinhos, onde vai ficar mais bonito, mais bacana, e, com certeza, a gente vai atrair aí uma primavera muito mais florida e alegre para todo mundo. Ah, estamos precisando, né? Estamos precisando de alegria, ainda mais flor, que é amor, né? Então, precisamos espalhar tudo isso, né? É sensacional. Fiquei aí trabalhando nessa pegada aí, de fazer um lettering leve, tranquilo, para que todo mundo possa fazer. Tá. E para que todo mundo sinta vontade de começar a treinar o lettering lá do comecinho, né? Com exercício, com traços, com treino de mão, exercícios motores, essas coisas todas que a gente precisa para se desenvolver. Mas aqui vou dar um gostinho especial porque preparei esse quadro simples, fácil de fazer, tem um molde aí depois para a gente compartilhar. Quem quiser também pode pedir direto para mim e aí eu distribuo e depois faço mais dicas se alguém sentir necessidade, mas a gente vai procurar deixar aqui tudo, todo mundo bem informado, né, Rogério? Com certeza! E o bacana, né, Silvia, são as possibilidades que o lettering permite, né? Você escrever um cartão, você faz um quadro. Nossa, não tem limite, né? Não tem limite e também o material não te limita. Você pode fazer um quadro, você escolheu um papel mais claro para você poder trabalhar um grafite e você trabalha o lettering só com grafite. Então, assim, falar que não vou fazer porque não tenho material... Não, o material que você tiver em casa, você consegue brincar de lettering no sentido de, lógico, você não está fazendo nada profissional e não tão artístico por conta da qualidade do material, mas você já está treinando a sua habilidade. Então, você utiliza o material que você tem em casa e aí quando você falar assim, caramba, estou fazendo um trabalho super legal, vou comprar um material bacana para desenvolver. Então, você já está com uma habilidade, aquela velha história, né? Quanto mais a gente treina, melhor a gente fica. E aí, você pode usar um monte de papel colorido, material colorido, o que você quiser, para poder ficar muito mais incrementado. Mas começa com o material que você tem, essa é a dica que eu dou. Ainda mais usando aí os papéis da Fedrigone, né? Que são lindos, né?
Olha aqui, ó. Eu não sei se você consegue ver. Eu fiz um micropotelê vermelho. É um papel que tem textura. E olha que efeito bacana que dá. Lindo, hein? Né? E Demais. depois você tem, ó, o mesmo, super colorido. Coloquei um cor-de-rosa por baixo, da linha Olha lá. Color Plus. Olha que bonito que ficou. E é uma telinha. É uma telinha e eu colei o papel por cima. Esse daqui eu fiz com papel roxo por baixo, também é uma tela, mas eu colei o papel na tela e depois coloquei também os papéis da linha Color Plus, coloquei por cima, só que eu deixei as beiradinhas diferentes. Então, assim, com a mesma ideia, a mesma frase, eu fiz outro. Esse daqui eu já fiz com um estilo um pouquinho mais diferente, brincando com uma letra gótica, né? Fazendo um lettering com ela. De um jeito completamente despretensioso, né? Mas aí são opções. E tem aquele que é. Ah, cheguei longe, peraí. Voltei. Esse daqui que foi o que a gente fez a chamada. Perfeito. Dá pra ver? Dá para ver sim. Então, utilizando os papéis da Fedrigone, nós vamos aprender. Vou pedir para Mel, que hoje é a sua diretora aí, né? Isso, hoje a Mel é Oi, minha Mel, boa noite diretora. para você. Ainda bem que tem uma Mel aqui para me ajudar. Ô, Mel, mostra esses papéis aí bonito que estão aí na bancada aí, do jeito que olha só, vamos ver, ó. Olha só os papéis da Fedrigone. Color Plus e tem Color Flu aí também, né? Olha lá. Tem. São papéis coloridos na massa e vocês encontram acessando aí o site distribuidoresfedrigoni.com.br. Aproveite para vocês acessarem o site e vocês podem descobrir onde vocês encontram na sua cidade, na sua região, os papéis da Fedrigone. distribuidoresfedrigoni.com.br. Acessem. Vamos começar então? Vamos começar? Por onde nós começamos então, Silvia? Eu quero começar, Rô, com uma dica bem simples para quem eu sei que tem bastante gente que já tem uma afinidade legal, mas tem outras pessoas que não têm tanta segurança. Eu vou só mostrar um pouco do traço básico que quando a gente treina, que é de cima para baixo, numa Tá. inclinação. Isso é um treino legal para a pessoa fazer, e depois o outro treino que é esse também, que é bem legal a pessoa fazer para desenvolver a coordenação motora. Aí eu vou também falar que é bacana você trabalhar aqui, nessa proposta que eu trouxe para a gente vai trabalhar com uma cursiva, só que ela tá toda, né, brincando ali ao estilo lettering. Então ela tá bem solta, bem despretensiosa, mas aí ela tá naquele esquema que a gente costuma dizer de falsa caligrafia. Então eu vou colocar aqui o seja. Faço uma perninha que sobe, toda linha que sobe, né? Todo traço que sobe, ele sobe fino e desce grosso. Mas eu Tá. vou desenhar com lápis e no lápis ele não vai me dar, lógico, o efeito que um bico de pena me dá quando eu trabalho, né? Esse efeito vem da caligrafia clássica. É, então, eu subo fino e desço grosso. No que eu vou descer grosso, eu estou trabalhando falsa caligrafia, então eu vou construir aqui o grosso. E Aproxima um repara que pouquinho ele mais, Mel, por começa favor. delicadamente lá em cima. Vamos ver. Oi? Não, só para Mel aproximar um pouquinho mais, assim. Aí, Isso. ótimo. Ele começa delicadamente lá em cima, tá? Ele não vem assim numa descida brusca e fica uma letra pesada. Não, ele sai delicadamente e faz esse movimento aqui assim, e depois esse aqui, para eu criar nesse S bem estilizado, bem despojado mesmo, um efeito bonito de caligrafia. E aí eu posso preencher aqui. Ou não, posso deixar
vazado, ou posso enfeitar com bolinhas, com achuras, com pontilhismo, em florzinha. Eu posso criar, dependendo do tamanho desse lettering que eu estou fazendo, eu posso criar o desenho que eu quiser lá dentro. Isso é o legal quando a gente está brincando de fazer lettering, tá? Eu Tá. acho que pro mundo do artesanato, a gente leva mais o lettering nessa pegada de meio que brincar, de usar para relaxar, para a gente poder criar coisas bonitas dentro de casa, né? E até mesmo para presentear, ou decorar uma sacola para dar de presente, decorar uma caixa. Enfim, as utilidades são inúmeras e vai depender muito também da criatividade de quem faz. Então, assim, Perfeito. o legal desse traço é justamente isso, de você simular a caligrafia clássica. Então, Tá. aqui emendando, eu continuo um E, uma letra E. E aí, lá de cima, dá uma só uma olhada, lá onde começa, de uma maneira sutil. Eu venho trazendo esse traço e aí eu engrossei essa letra. Então, reparar sempre como ele nasce e como ele termina de uma maneira sutil, que Tá. é o trabalho que a gente faria se fosse com um bico de pena. No bico de pena, eu subo ele fino e desço grosso e de uma maneira. Desculpa a palavra errada. De uma vez só, né? Porque Tá. ela faz a abertura. Eu não desci nenhum bico de pena para mostrar como seria. E aí ela é construída de uma só vez. No lettering, não. Eu volto desenhando nas letras, volto enfeitando as letras. Então, ali no trabalho, na florzinha pro quadro, tá pequenininho. Então, eu vou fazer grandão aqui, só para a pessoa conseguir entender bem, né? Tá. Subo fino, desço grosso, subo, desço, aí aqui eu desço pra cá. Esse é o seja, tá? Tá. Grandão. Aí eu vou voltar agora desenhando essas letras e aumentando o traço grosso. Então, eu subi, no traço que eu desci, eu engrosso. Certo. O E é a mesma coisa, agora eu engrosso. No J, a mesma coisa, Que eu traço desço perfeito, hein? para Meus. criar esse traço grosso. Aqui no A, ele nasce, aqui, ó, subida. E aí, quando ele começa a engrossar, aí termina fino aqui. E outro traço de descida. Você viu que bacana? Eu dei corpo para essas letras. E aqui é que eu falo para você, onde eu vou brincar de colorir essas letras. Eu posso vir aqui com uma canetinha colorida e venho pintando. Essa é uma canetinha Ou eu posso. própria? Essa é uma canetinha aquarelada, eu consigo diluir ela em água. Eu Tá. consigo também, quando eu misturo as cores, logo na sequência, ela se une. Eu também não trouxe a aguinha aqui para baixo, mas aí eu posso molhar, ó, assim, ó, você está percebendo? Consegue perceber que ela já se mistura entre ela? Sim, deu É para bem ver. bacana, né? Mas se eu também entrar com um pouquinho de água, eu também consigo dar um efeito bem bacana. Você vê, ó, é uma cor que ela se mistura entre si. É bem bacana. É uma canetinha que a gente usa bastante para fazer lettering. Uma canetinha aquarelada e dá um efeito super bonito, super bacana. E legal trabalhar também sempre com papel com uma gramatura pelo menos 120, né? Que também você dá um suporte melhor para essas canetinhas na hora que você está utilizando. Boa! Então, esse daqui é uma canetinha aquarelada, muito bonito. A Lógico, Cris e a aquilo que eu falei Vitória para estão você, a gente adorando. morre de Elas vontade estão. de jogar. Elas participaram ontem da live aqui, elas estão assistindo, elas estão adorando. Beijo para elas. A Elizabeth também está falando muito legal. Fica lindo, Ah, hein? que bom isso. Que gostoso. Então, e aí as ideias, elas vão embora, né? Aí você pode, então, preencher fazendo bolinhas, né? Criar efeito e misturando. E aí você usa a canetinha que você quiser. Pode ser listrinhas também,
né? Vai fazendo o que a gente chama de achuras, né? Que são essas listrinhas. Eu não tenho paciência para pontilhismo, mas Ô, pode Silvia, também preencher com pontilhismo, né? você Aí já você faz começa le... fazendo aquele degradê. você já você já faz há quanto tempo já? Olha, eu comecei a fazer caligrafia, faz tempo. Foi em 92 que eu me apaixonei pela caligrafia como um trabalho mais sério, mais artístico. Mas em 2005 eu resolvi ser profissional mesmo da caligrafia, me dedicar em tempo integral. Então, o meu início é com a caligrafia. Eu estudei caligrafia com o professor De Franco em 92. Através do brilho nos olhos que ele tinha quando ele falava, eu me apaixonei. E ele falou: "Menina, você tem muito talento, você deve continuar, tal". Mas aí eu inventei de parar, fui fazer outra coisa. Ah, mas eu já tinha sentido a picadinha da caligrafia em mim, né? Eu acho que naquele momento eu já me espetei com os bicos de pena e não quis parar nunca mais. No sentido de voltar o olho para outra coisa. Eu fiquei muito, muito apaixonada pela caligrafia. Mas, enfim, resolvi começar a trabalhar mesmo só em 2005. O lettering, para mim, ele é recente, né? Porque os alunos pedem muito, então a gente ensina o lettering, mas eu sou da caligrafia de raiz mesmo, né? Da caligrafia clássica. Da caligrafia artística, trabalhei 13 anos só com convites, né? Trabalhando, fazendo a caligrafia para convites. Olha. Trabalhei em parceria com uma gráfica, um trabalho muito gostoso, muito encantador, porque a gente faz a caligrafia com bico de pena, mas a gente trabalha diversas letras. Tem as letras mais modernas, que as noivas gostam bastante, tem as noivas que são clássicas, então a gente mantém a cursiva clássica nesse caso. Trabalho de diluição de cores também é muito bacana, é muito bonito, né? Preparar o guache, a noiva chega pedindo: "Olha, você consegue fazer a caligrafia no tom do convite, no tom do que foi impresso, no tom da fita, no tom do lacre que vai decorar?" Sim, a gente consegue, porque o guache também permite isso, né? Da gente poder misturar. Então é um trabalho muito gostoso, muito prazeroso. Eu confesso que às vezes eu trabalhava demais, mas Imagina. a gente não quer parar. Agora deixa eu te falar também, tem uma Diga. coisa muito bacana que vai acontecer, que eu estou aqui conversando com a Mel. E aí, o pessoal sabe, tem me pedido muito, Rogério, principalmente as pessoas de longe. Tem pedido curso online. Você tem curso online? Então, já estamos trabalhando no projeto. Vamos ter então cursos online de caligrafia e de lettering. E o Olha, lettering é essa arte encantadora, né? Porque sim. você pode trabalhar diversas pessoas podem trabalhar, não só os designers que trabalham isso para agências, para empresas. Mas o artesão, de uma maneira geral, vai poder trabalhar o lettering, em diversas aplicações nas suas artes, né? São caixas, são produtos em MDF, são as artes com papel, scrap, parede. Olha, se eu for te falar, em Tem todo muita lugar que a coisa. gente pode aplicar, até folha da árvore mesmo, uma planta para fazer um menu. Ai, Rogério, é muita aplicação, é Demais, muita né? coisa que pode acontecer. Então, tem essa novidade aí, vai sair o curso online, as pessoas têm pedido bastante, É né? só acompanhar suas E redes sociais que você vai postar, né? exatamente, É exatamente, só se. acompanhar eu vou postar. Eu vou postar aqui, ó, é Silvia underline Cavalcante underline caligrafia, certo? Para entrar em contato contigo. Perfeito? É Vamos isso continuar. daí, se tiver dúvida pode perguntar. Beleza. Vamos lá. É, já estão aqui adorando já. Só elogios a Vera Lima quando criança usava caderno de caligrafia na escola. E tempos bons, né? Silvia, continuamos então aí com as dicas. Vamos lá, então. Dica de lettering passada para esse projeto com as letrinhas. O Tá. que a gente vai fazer?
Eu mandei para você esse desenho, que é o desenho do quadrinho. Isso. Tá dando para ver? Eu vou até pedir, porque daí as pessoas entram em contato com você. Quem quiser o molde vai ter acesso, é isso? Vai ter Vai? acesso sim. Pode entrar em contato Vai. com você no, nas suas redes, né? Isso, pode sim. Tá. E é legal que daí você já faz o contato com quem quiser aí saber das novidades, né? Maravilha, combinado. Então tá, o desenho é esse. Para quem não souber desenhar nada, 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 é só transferir esse mesmo desenho para folha de papel da cor e textura que preferir, O que que está né? escrito aí? Seja. Seja o que for, florescerá. Gostei da frase. Né? Uma frase bem bacana, né? Vamos atrair aí uma. Esquecer que a gente está no inverno, que está um inverno meio estranho, né? Esse ano. E Verdade. vamos já focar na primavera e torcer para que as flores tragam muito mais alegria e perfume e uma fase muito melhor e mais gostosa, né? Então já vamos aí nessa vibe fazer a minha sugestão é esse vasinho, né? Que vai ficar um quadrinho bem charmoso. Já dei aí, né? A gente deu no comecinho essas sugestões aí de variações, que é para poder colocar em prática de um jeito bem bacana. As cores de papéis e textura de papéis que a gente tem da Fedrigoni são muitas, são ilimitadas. Então, quem quiser variar nesse mesmo tema aqui da sugestão, vai fazer muita coisa bacana, muita coisa diferente, muita coisa bonita, né? E aí também, quem já tiver todo o seu material ali para trabalhar, também vai trabalhar, pode trabalhar. Tem uma outra canetinha também que é bem bacana, essa daqui, Rogério. Tem uma outra live que eu fiz com você, até foi no PaperPoint. É uma canetinha que eu te mostrei, ela é à base de água, mas ela precisa sacudir um pouquinho, porque ela tem uma bolinha lá dentro para misturar o pigmento com a água. Tá. Também dá um efeito bem bacana. Vamos ver. É uma tonalidade forte. Olha só que legal. Aí eu volto. E aí depois eu preencho aqui do jeito que eu quiser, tá bom? Aí aqui também a mesma coisa. E aí, a pessoa vai usar o material que ela tem, inventando moda, inventando cor, inventando estilo. O bacana do lettering é isso, sabe? De você poder inventar estilos, bem legal. Agora, por outro lado, aquela canetinha que eu estava te mostrando é uma ponta-pincel. A galera adora isso. E aí ela dá aquele traço muito. Deixa eu colocar isso aqui de volta e vou pegar uma cor aqui mais forte para a Eita, gente quanta poder. canetinha, hein? Sonho de consumo. Ai, que delícia, né? É uma delícia. Olha só, essa aqui é a ponta-pincel, Tá. que a gente chama brush, né? Bastante conhecida com o nome de brush. Certo. Ela tem a ponta fininha, então com ela eu subo fino, mesma coisa, e aí eu desço grosso, já fazendo aquele efeito, Uau, que né? lindo! Você viu que bacana que Aí faz fica? mais um Deixa pouco, eu isso te aí é fazer. muito legal. Muito legal, né? Olha lá. Aí ela já me dá esse efeito. Ai, que Adivinha que honra! nome que eu estou Que escrevendo? honra! Né? Olha esse R! Que show! Nossa, assim, Então. parece que sua mão assim faz um voo. Parece que você está passeando na floresta escrevendo aí. Legal, né? É legal. Por isso que eu falo, tem gente que fala, ah, quanto tempo vai demorar para escrever assim, que nem você e tal. Treino. Se a Vira pessoa aí. tiver aquela disponibilidade para poder ficar treinando, sabe, 10 minutos por dia, olha só que bacana o efeito que dá a ponta-pincel do grosso.
Aí, dica para quem nunca usou a ponta-pincel: não é assim que você dá o traço grosso, achatando ele. Você inclina ele, né? Essa inclinação é que vai fazer o seu pincel durar, né? A sua canetinha pincel durar um tanto a mais, né? Um tempo certo. Boa Então, dica. na subida, eu subo fino, desço grosso. Tá bom? Só para Nossa. lembrar o pessoal. Eu sei que tem bastante gente que sabe, mas tem muita gente que tá louca para aprender. Ô E eu tô Silvio, louca para ensinar. vira, Isso é muito legal. Oi? vira, vira um pouquinho o papel só para a gente ler o Rogério no sentido aqui da imagem. Vamos ver. Vamos ver. Assim, ó. Olha lá como é que ficou, ó. Olha que espetáculo, gente. Que coisa mais linda. Impressionante. Traço perfeito, hein? É Lindo, bacana, lindo, né? lindo. Muito. Encantador. Dá E o vontade de segredo fazer. principal, Rô, é esse negócio da que a gente repete tanto, né? Do treino. Verdade. Treino, treino. Quem já se interessou aí pelo letra e vai trabalhar uma letra cursiva, já está até acostumado a ouvir, né? Sobe fino e desce grosso. Mas o que eu quero falar é assim: não se limite. Você não tem uma ponta-pincel, não tem problema. Faz daquele jeito que eu mostrei no começo, de você mesmo engrossar e depois vir pintando dentro. Bom, então Perfeito. vamos lá para o desenho. Vamos lá. Existem maneiras de você. Quem não desenha nadinha, fala assim: ah, puxa, eu queria tanto fazer esse quadro, mas desenhar é, para mim é um grande problema. Então a gente vai resolver esse problema aí. De um jeito bem simples. Vou pegar aqui um verde clarinho. Repete o Vamos nome da lá. caneta que a Marilene quer saber. O nome dessa caneta é É. Ponta Brush. Tá. Essa daqui, pode falar marca? Pode falar. Pode? Essa aqui é uma canetinha então, deixa eu pegar. Aqui, ó. Essa é uma Cis Dual Brush. Ela Tá. tem duas pontas. Ó. Aqui é a ponta pincel. Dá para ver? Peraí, vou invertir. É bem fácil de achar, né? É bem fácil de achar. Em todas as papelarias você encontra. Bem Tá. fácil de achar. Por isso que é bacana. A qualidade é maravilhosa. E aí, do outro lado, a ponta redonda menorzinha. Perfeito. Para os traços mais finos. E para o traço que imita pincel e que você consegue fazer a caligrafia como se você estivesse usando um pincel de verdade ou se estivesse usando um bico de pena, é com essa outra ponta, que daí você, no traço de subida, faz o fino, no grosso você deita e inclina ela um pouquinho para fazer o traço grosso. Precisa treinar um pouquinho até pegar esse jeito, mas é rápido. É rápido assim, lógico, depende da habilidade motora de cada pessoa. Por isso que os exercícios de traço básico, os exercícios motores, são muito importantes. É, às vezes tem aluno que não curte muito fazer porque tem aquela ansiedade de já ter o trabalho pronto logo, quero ver logo. Deu para pegar o nome, né? Deu, Dessa daqui. sim. Deu sim. É uma Cis Dual Brush. Perfeito. E é uma delícia de usar. Bom, uma folha em branco. Ai, que medo da folha em branco. O que eu vou fazer? Bom, a sugestão está dada. O que a gente vai fazer? A gente vai fazer esse vasinho de flor com Certo. um lettering aplicado aqui de um jeitinho bem simples, bem despretensioso, até de uma forma bem irregular. Quem for mais preciso pode fazer a linha aqui para poder desenhar mais acertado com um círculo, um pires, qualquer instrumento que tiver, mas quem tiver um compasso, melhor ainda, vai depender do que a pessoa gosta, como ela quer apresentar esse trabalho. Eu fiz de um jeito bem solto, bem leve, por isso até tá irregular assim, tá Tá. bom? Então, como é que eu transfiro o desenho para folha em branco? Existem algumas maneiras. Eu posso pegar o desenho, tá aqui, eu viro ele ao contrário e eu vou criar uma superfície de como se fosse papel carbono atrás desse desenho. Então, eu venho aqui por trás, pego um grafite. Esse grafite aqui é um 6B, é um grafite bem macio, bem escuro. Tá. O ideal é que
sempre acima de, a partir de 4B para poder fazer a transferência, porque Tá. o traço fica mais forte, tá? É, a gente costuma dizer o seguinte: quanto mais B, mais macio o grafite é, tá? Então a gente vai usar um lápis bem macio para poder pintar atrás do desenho e criar uma superfície semelhante à superfície da folha de papel carbono. Essa é uma sugestão. Aí Tá. quando você vira ele de volta sobre a folha que você pretende fazer a transferência, deixa eu subir aqui um pouquinho. Ó, eu vou só pegar aqui do lado que eu já fiz. Aí eu venho por cima com a mãozinha firme, faço o desenho Boa do dica, hein? contorno, aliás, Transferindo. transferindo. Olha lá, dá para ver? Perfeito. Ok, então essa é uma possibilidade de transferir o desenho. Tá. Aí tem o próprio carbono. Eu estou com uma folha de carbono amarela aqui. Vou virar aqui ao contrário. Eu vou colocar ele em cima da folha. Vou fazer um sanduíche de papel agora. Pego o desenho, coloco por cima. Deixa eu só. Coloco ele por cima e começo a fazer a transferência. Deixa eu levantar só um pouquinho. Consegue ver a minha bolinha lá do miolo da flor? Sim, perfeito. Ok. Então, quem não souber nada de desenho, tiver dificuldade e quiser fazer exatamente o quadrinho sugerido, tem essas possibilidades de transferir. Não tem Ótimo. carbono? Faz o seu próprio carbono com grafite. Tem folha de carbono? Utiliza. E tem também uma outra técnica que a gente que trabalha com desenho, com arte, enfim, a gente tem a mesa de luz. A mesa de luz é uma mesa que tem uma luz por baixo. Eu coloco o desenho ali e eu consigo buscar, né, trazer o desenho para a folha que eu quero. Olha aí, ó. Essa mesa aqui, ó. Que Essa é a mesa de demais. luz. É, a tomada tá aqui. Tem uma aí? Tem. Aí funciona para papéis mais claros, tá? Tá. E com uma gramatura que não seja tão espessa. Eu ponho a folha por baixo com o desenho. Tá. E olha só, consegue perceber a transparência? Ah, dá para ver. Olha Ela aí. é uma caixa, dentro tem uma lâmpada, aqui eu tenho uma superfície acrílica, Que leitosa, show! e aí então eu consigo, se a folha não for escura e a gramatura não for tão alta, eu consigo transferir dessa forma também. A gente usa bastante a mesa de luz. Existem Belkis está hoje aqui com a outros gente mesas assistindo, tá mais mandando modernas? oi pra gente. Oi, Bel, um beijo pra você. Que ótima essa dica, hein? Você viu? Então, quem não souber desenhar, não entre em pânico, não fica com medo e nem fica chateado, não faz biquinho, né, Rô? É, A tem. gente deu bastante dica e bastante alternativa de aplicar desenho no seu trabalho sem que você tenha habilidade com o desenho. Você consegue, então, imprimir um desenho da internet e utilizar esses recursos para transferência, tá? Dica para quem não tem a mesa de luz, eu fazia isso quando eu não tinha minha mesa de luz. Se você tem uma superfície de vidro, uma mesa de vidro, qualquer coisa assim semelhante, você coloca uma luminária por baixo da mesa e você cria esse mesmo efeito de mesa de luz para transferir o seu desenho. Boa dica. Sabe uma coisa que eu também já fiz? Eu usei a tela do computador. Ah, é? Exatamente, ela dá esse mesmo efeito. Com um papel claro, você põe ele por cima e você copia o desenho direto da tela. Boa.
Mamico tá aqui também. Um beijo, Mamico. Ela adorou suas Nossa, que dicas. bacana, gente. Que bacana. Então vamos lá, Vamos vamos lá. colorir esse lettering. Vamos. A Vera Lúcia Quinto também tá aqui, tá mandando um beijo. A Beijo, Tânia Vera. Flores está aqui também. Enia Lima. Estão amando a aula. Vamos lá. Eba. Ó, então transferi aqui o desenho, né, para uma folha mais clara, para fazer uma variação dessas aqui. Aliás, eu tenho uma ali que eu já fiz com essa cor. Então eu vou desenhar agora direto a frase. Tá. Seja o que for, florescerá. Então vamos lá. Olha aí o show, hein? E o lettering, ele é bem despretensioso, né? Ele não fica com aquela letra tão acertadinha, tão certinha. É Verdade. gostoso porque a gente pode brincar à vontade com a letra. Aqui por baixo, ó, eu não fiz aquela técnica de chupar esse desenho, tá? A gente costuma dizer essa expressão, né? Chupar o desenho para outra folha. É, então, eu estou fazendo aqui direto. Então, o que que eu criei aqui? Eu criei um marco para eu poder seguir. Ela é como se fosse ela é a minha linha guia nesse caso, Tá. tá? Mas quem tiver a preferência, né, de fazer mais acertadinho, pode então usar o compasso e outra forma para criar. É, então, essa possibilidade de fazer mais acertadinho. Aqui eu fiz ele bem livre, bem solto mesmo. Boa. Olha que agilidade. Eu ia ficar um dia só para fazer uma palavra. No começo a gente fica, né? Aí depois eu volto aqui engrossando. Eu vou começar lá do comecinho, melhor, né? A Tânia quer Então vamos saber lá. como que guarda as canetas. Eu gosto de guardar sempre deitada. Eu não gosto de deixar as minhas canetas em pé. Eu prefiro guardar deitada. Tá. Aqui eu vou engrossando, tá? Mas eu vou deixar para engrossar já no colorido, tá bom? Então Tá. vamos lá. Lembrando, quem quiser o molde pode entrar em contato com a Silvia. Já aproveita para saber as novidades, para ter aulas, cursos, encomendas. Isso mesmo, encomendas, a gente faz então quadros, né, com lettering. Eu escolhi aqui um cor de rosa metalizado. Deixa eu só tirar um pouco do grafite. Deixa eu só ver onde que eu fiz a minha bobagem. Quando você fez a transferência com grafite e tudo, antes de passar o colorido, tira o excesso do grafite. Ah, é? Ah, é. É bem melhor. Você fica só com uma sombrinha para ele não interferir na cor. Boa dica, hein? Boa dica, né? Ó, tirei o excesso para não ficar pesado e não dar interferência na cor. Com a minha canetinha cor-de-rosa metalizada, toda exibida, eu vou e faço, ou seja, e venho engrossando. Olha lá. Essa letrinha cursiva do lettering a gente chama de bounce. É uma letra com balanço, ela sobe e desce. E é uma letra bem utilizada, bastante utilizada, porque ela cria esse efeito de parece que tô dançando, sabe? Sim. Seja
Então vamos lá. O. E aí, de novo. O traço de descida eu engrosso. Só sempre tomando cuidado. Agora, outra dica para quem está começando é que, assim, aquela coisa lá que a gente costuma ver nas redes sociais, né? Expectativa e realidade. Você pensa que vai sair de um jeito e não saiu daquele jeito que você pensou que sairia. O que que você faz? Desiste? Não, né? Começa de novo. Aí, a pegada do treino é justamente essa, né? De você repetir até você desenvolver uma habilidade que vai fazer com que você consiga apresentar, ou aliás, né, consiga fazer um trabalho de acordo com a sua expectativa. Por quê? Porque você já está treinado, você já está familiarizado com o traço que você deseja fazer. Eu estou pintando assim, ó, tá longe de mim, eu posso estar, de repente, não fazendo tão certinho. Posso chegar mais perto de mim? Então, peraí. Eu vou atrás de você. Isso, tá bom. Mais perto aqui para eu poder ver o que eu estou fazendo. A Mel E tá bem aí cheio. na operação das câmeras, na A direção. Mel é minha diretora. Estou Né? aqui. É a diretora aí, ó. A Fabi que falou, né? Eu assisti a live da Fabi. E a Fabi, a minha diretora, a minha diretora? Diretora! Ô Silvia, manda beijo para Aí. Marli Paraíso, lá de Santos. Oi, Marli Paraíso de Santos, tudo bem? Beijo, obrigada por você estar acompanhando a gente. Feliz com isso. Qualquer dúvida que tiver, pode me chamar, gente. Me chama e eu ajudo vocês a resolver essa dúvida referente a esse trabalho, ou referente a aulas, ou referente a algum projeto que você queira. Olha aí que demais, hein? Demais, né? Muito legal. E com o treino tudo vai ficando fácil, né? Com o treino vai ficando cada vez mais bonito e vai ficando cada vez mais fácil. Eu não esqueço quando eu vi o meu professor escrevendo com bico de pena, eu falei: cara, isso é muito fácil, olha como ele escreve, que sensacional, rapidinho eu aprendo isso daí. O quê? O primeiro impacto do bico de pena no papel, eu falei: meu Deus, isso não escreve? Como assim? Na mão dele desliza, por que que na minha não vai? E aí foram, olha, folhas e folhas de treino, horas e horas de treino, até eu conseguir dominar o bico de pena, até desenvolver um traço mais uniforme, mais seguro, né? Mais firme. Então é treino, gente. Não desanima se não ficar da forma como você gostaria no começo, porque o treino é que vai fazer toda a diferença. Verdade. Ó, aqui por baixo a gente tá então com os riscos ainda do grafite. Depois que a gente apaga tudo, fica tudo bem limpinho, fica bem bacana. Certo. Aí, outra sugestão que eu vou dar para esse lettering, que também fica bem bonitinho. Essa Só ponta mostra de caneta de fininha. ah. Não ia pedir só para mostrar depois que você finalizar a virar para nossa imagem aqui, tá? Só para a gente Falei ver lá. no sentido. Tá bom. Essa ponta aqui também é uma ponta brush de uma caneta que tem as pontas finas. Então eu gosto muito dela porque com ela eu também consigo fazer aquele efeito do sobe fino e desce grosso de uma vez só. Só que nesse caso aqui eu vou usar só o fino, só para poder fazer um contorno e deixar essa escrita aqui um pouquinho mais destacada. Eu não aperto, porque eu quero justamente usar só a parte fininha dessa ponta brush aqui. E aí eu vou fazendo o contorno só do lado direito, nesse caso. E aí, eu dou
Peraí, diretora. Eu vou puxar um Ela vai pouquinho. indo até onde eu tô. É. Pois é. Aí o desenho vai ficando longe de mim. Aqui, pronto. Puxei mais para perto. E vamos lá. Olha que bacana que fica esse efeito. Deixa eu Gostei virar. mesmo. Isso. Aqui. Olha lá. Deixa eu mudar de Você tá câmera. vendo? Aí. Olha que lindo. Olha aqui. Lindo mesmo. Destaca, né? Realça. E ainda posso fazer uns enfeites dentro da letra. Tá ali um metalizado, mas aí depois eu venho fazendo umas bolinhas aqui dentro, ou vou fazendo umas achurinhas assim, de uma forma bem. Então, assim, aquilo que a gente fala de ter a mão treinada, você treina a mão o suficiente para você conseguir fazer esse movimento de poder usar só a ponta bem fininha dela, sem apertar. Então, você consegue explorar com bastante delicadeza o traço fino da canetinha brush. E aqui de novo, então, eu desço fazendo o contorno. E aí, eu vou criando um destaque. Vai criando um efeito de sombra na letra. Que show, hein, Silva? Ai, gostoso de fazer, viu? É uma terapia, viu, Rogério? Olha, tem Toca gente muito. falando que tá relaxando com essa aula, viu? E que legal. Vira. Olha aqui. E levanto? Não, segurei. Essa é a aplicação do lettering para esse par. E aí, agora a gente vai para a pintura. Dá tempo ainda? Dá tempo. Então vamos pintar. Podemos pintar de lápis de cor, podemos pintar com canetinha. Que delícia que é a gente se acabar nessas cores todas aqui, né? Então Verdade. vamos lá, vamos ver, vamos lá. Vamos fazer aqui um miolinho. Aí eu tô pintando com ela. Aqui eu vou dar um efeito. Agora a parte colorida. Agora a parte comida. Oi, né? Ai, que delícia, né? A gente tem que se soltar, né, nessa hora. Colocar o Verdade. nosso lado criança para fora. Outra cor, já pegou um laranja. Bom, já peguei aqui um laranja. E aí, eu vou fazendo a mesma coisa. Pra quem gosta de lápis de cor canetinha, isso é uma tentação. Não é? Verdade, É uma Mel. delícia, né? Olha aí. Show hoje aqui em lettering e pintura com Silvia Cavalcante. A Neuza tá falando um descanso para a mente nessa quarentena. Exato, é mesmo, viu? É um descanso para a mente, é muito gostoso poder fazer isso. Aqui no miolinho a gente vai fazer por cima do amarelo um pouquinho de laranja para imitar o pistilo aqui, né?
E aí, vamos fazer a parte aqui de cima com vermelho. Aí eu vou lá de cima, fazendo esse vermelho. Uau! Nossa, dá vontade de sair pintando. Não dá? É uma delícia, né? Pintar é muito gostoso. A Edilene chegou agora e achou linda. Edilene, um beijo para você. Que bom que você está aqui com a gente, né? A Ana Cleide, boa noite, de Brasília, Distrito Federal. Boa noite, Ana Cleide. Odete Fiore, de Bragança Paulista. Quanta gente, Rô. É, muita Roberto, gente beijo. assistindo. Beijo para o pessoal de Bragança Paulista. A Elizabeth está dizendo que você é uma grande artista. Obrigada, Elizabeth. Um beijo. E vamos pintar, vamos colorir. Olha, tá bonito isso, hein? Sobre os papéis da Fedrigone, fica tudo mais linda ainda. Exatamente. Esse é um 120 gramas. Gostoso trabalhar esse papel com mais uma gramatura mais elevada, é que dá um efeito muito bonito, né? Verdade. Ele é um suporte e tanto para as nossas artes, para o lettering, para a pintura. Edilene está falando Como que essa me. canetinha é aquarelada, Ah. ela se mistura, né? Então eu consigo depois, mesmo já tendo terminado, ir puxando para poder fazer um efeito. Então, uma dica muito bacana é quem tiver oportunidade pode comprar a canetinha, essa aquarelada que eu falei para você agora, que é muito bonito, viu? Fica muito bonito. Boa dica. Olha que linda. Esse daí. Oi, vamos fazer um verdinho. Agora vamos para o caule. Vamos de pertinho. A Neuza é de Sorocaba, tá assistindo a gente aqui. A Ed. Neuza, que legal, tudo bem? Beijo para você, beijo pro pessoal de Sorocaba. A Edilene diz que me ama. Obrigado, Edilene. Vou oferecer essa flor para você. Uau! A Cláudia Olivetti está aqui também. Diz que você está arrasando, Silvia. Clau, beijo, obrigada. Um beijo para a Cláudia. A Leia Tandi está dizendo que esse desenho está lindo. Leia, obrigada. Que bom que você tá aí, Leia. A Leia faz umas flores de papel crepom que, pelo amor de É Deus, o crepom mesmo, italiano. já quero o contato da Lé, então. Rogério, você não tá entendendo. O negócio é show, viu? É um É ela. espetáculo. Vou te passar o contato da Leia. Ela fez umas ikebanas e ela fez uma exposição de ikebana no começo do ano Não foi na na Brasil feira. Scrap. Foi na feira de scrap? Foi? Foi? Foi sim, Ah, foi. eu achei linda. Pois é, trabalho da Pode me passar o contato dela, então. Leia. Da Leia Tandi, projeto Leia Tandi. Sim, agora me lembrei. É lindo demais. Até Muito postei no meu lindo. Instagram. Lindo o Você trabalho postou no dela. Instagram? Postei. Ai, agora você descobriu, ela é minha amiga, olha que privilégio. A Olha. Leia, a Cláudia Olivetti, a Fabi, olha só, fala sério. Demais. Super turma. Demais, né? A Ana Mano Tá tá bem. falando que é sua fã. E eu sou fã da Ana, meu Deus, Ana.
Beijo, que bom que você tá aí. A Ana Mano também tava no Brasil Scrap com uma mesa decorada com crepe que tava. Lembra daquelas mesas, Rogério? Lembro, eu Aquelas postei mesas. tudo, até na Educar eu postei aquelas mesas lá. Meu Deus. A Ana tava lá com uma das mesas também. Que coisa maravilhosa aquelas mesas, hein? Fiquei sem fala. A Ana Clay está falando que você flutua com as mãos. Ah, que gostoso, obrigada. A Manu, filha do Fernandes, está aqui e diz que adorou. Manu, beijo para você. Que bom que você adorou. Qualquer dúvida, pode me mandar a sua pergunta, tá bom? Fica de olho que a gente vai ter o nosso curso online e a gente está preparando tudo com muito carinho, com muito cuidado. Agora só falta o vaso. Ah, Manu, você é filha do Fernandes. Agora caiu a ficha. Manu, beijo para você. Que bom que você está aí. Oi. Vou passar um cinza aqui em volta para dar só um efeito de escuro. Acontecendo com a folha, né? Agora eu vou dar um efeito de escuro aqui por cima. Tá lindo, hein? Olha, brincar com essas canetinhas por cima do papel Fedrigone, É ah, fácil. gente, é bom demais, vocês não estão entendendo. Fica um resultado perfeito, né? É muito gostoso. Bom, eu não vou demorar muito ali. Se deixar, eu fico ali passando uma por cima da outra e não paro, e não paro. Vamos pro vaso, só pra gente finalizar. Vamos pro vaso. Vou fazer aqui um vaso assim. Depois a gente vai enfeitar esse vaso. Detalhe, Rogério, parece que é tinta, mas é canetinha, né? Então, é uma coisa impressionante. Fica muito lindo. Essa é a brush, né? Como é que fala? Essa é a brush. Brush. Estão perguntando aqui, a gente só está reforçando. Isso. Essa é a canetinha ponta brush, né? Brush, para quem não sabe, é pincel em português, né? Brush em inglês. Então é a canetinha ponta pincel, que ela vai dar esse efeito de pincel. Ok. Cobrir aqui. Aqui, para pegar um laranja. Bem colorido, né? Para ficar muito bonito mesmo. Olha só, Silvia Cavalcante dando um show aqui. Que coisa linda, hein? Bacana, né? Bem gostoso. Eu fico até sem palavras, sem ter o que falar. Que eu quero ficar só olhando você fazer. Tão lindo que é. E como estão comentando, relaxa mesmo, viu? É muito É bom. É muito relaxante. bom. Só de olhar. A caligrafia clássica, ela tem suas técnicas, né? Tem bastante exercício para fazer. Mas depois, quando você desenvolve uma certa habilidade, você começa a relaxar com isso. Agora, independente, por ser mais independente, mais livre, né? O lettering, ele traz essa possibilidade, você consegue relaxar, sim. Você relaxa, você começa a pintar, você começa a imaginar a cor que você quer usar. Então, isso faz com que a gente consiga relaxar mesmo. É muito gostoso, é muito bom. Olha aí. Lembra que o meu vaso estava liso, né? É, nós estamos vendo ali na imagem, já você já fez um vaso decorado aí, com outra opção, né?
Exatamente, já é uma ideia. Como no desenho que eu mandei ele tá liso, então cada um vai poder decorar o vaso do jeito que quiser, do jeito que preferir. Eu vou fazer uma terrinha agora, Tá. aqui dentro. A Ana Cleide falou que o filho dela desenha, ela vai comprar essa caneta, pois ela achou o efeito maravilhoso. Olha, não vai se arrepender, viu? O efeito realmente é maravilhoso. A delícia dela ser aquarelada, aquarelável também é muito legal, é muito bacana. É que eu não desci nenhuma aguinha aqui, mas a possibilidade dela se misturar entre si, né? Também vem do fato dela ser aquarelável. E assim já tá pronto? Assim já tá pronto, assim já é uma Vamos sugestão dele ver. pronto. Vamos ver numa imagem mais assim. Olha que lindo o resultado. Levanta um pouquinho, Silvia, para nós, por favor. Aí. Olha que maravilha. Nossa, gente, que trabalho lindo. Que show! Eu quero muitos corações aí, gente. Não poupa coração, não. Vai, que é só apertar o botão aí, vai. Olha que trabalho lindo que Silvia Cavalcante nos presenteia nesta live maravilhosa. Parabéns, viu, Silvia? Parabéns mesmo. Parece que sua imagem travou, voltou agora. Agora voltou. Vamos só reforçar aí. Quem quiser entrar em contato com você, até para adquirir o molde, as novidades, cursos, arroba Silvia, underline Cavalcante, underline Caligrafia, né? Isso mesmo. Aí a gente pode me chamar, pode mandar mensagem, pode tirar as dúvidas. Se tiver alguma sugestão, pode mandar. Fica animado, porque o nosso curso online sai em breve. A gente está trabalhando com bastante carinho, em cima dele, né? Tem muita gente pedindo, então isso é muito bacana. A gente vai poder compartilhar as técnicas, o jeito certo de trabalhar, de usar as ferramentas. E vamos explorar aí a nossa imaginação, a nossa criatividade. Vamos relaxar fazendo lettering, né? Realmente, nós relaxamos nessa live, viu, Silvia? Parabéns pelo Oi, seu. deu para relaxar? Deu para relaxar. Parabéns pelo seu trabalho, pela sua didática. Que é? Ah, que é isso aí? Tá. Esse é o quadrinho que a gente compra aí numa loja, aquela loja do Japão, sabe? Sei, adoro essa loja. Aí eu peguei o papel Fedrigoni, Pagou sete e ele pouco, estava né? assim. Sete e pouco nesse quadrinho. Aí, Olha lá. você tá vendo só? Olha que lindo! Aí eu colei o papel aqui e você viu que é uma ideia legal do quadrinho, né? Então você, a criatividade, ela não tem limite, né? A gente vai Verdade. fazendo e fazendo. Ainda coloquei aquela washi tape aqui embaixo, ó. Pintei com uma canetinha metalizada aqui de ouro douradinha e um papel com textura. Demais, Silvio. Quero muito te agradecer. Adorei ter você com a gente aqui. E espero revê-la mais vezes nas nossas lives, tá? Que bom, Rogério. Eu fiquei muito feliz com o convite, feliz com a presença da Mel aqui também, para Obrigado, me Mel. ajudar a fazer as coisas Obrigado. certas do jeito certo. Estou sempre para ajudar. Obrigado, Que Mel. bom, que bom. Então. Nada, pode contar comigo sempre, Rogério. Obrigado. A gente vai ficando por aqui então. Estamos mais relaxados depois dessa live, mais leves e mais floridos também. Você viu, Rô? A minha preocupação era trazer alguma coisa muito simples, fácil, para que todo mundo possa fazer. Então, se alguém quiser o molde, fica à vontade, mas também aplica aí a criatividade, né? Usa mesmo as ferramentas que tiver. Se não tiver também, não tem crise, não tem problema. Pega aquela dica lá do comecinho e faz, mesmo que seja só com grafite. Isso já vai estar ajudando muito a desenvolver a criatividade e a habilidade motora. Verdade. Adorei, Silvia. Parabéns, parabéns mesmo, viu? E eu quero agradecer a todo mundo que participou dessa live aqui, ó.
Mônica Dias está mandando mensagem. Que bom ter você à noite. Está com saudade de mim na TV. As mãos dela flutuam, que lindo, parabéns. A Vanessa Arteterapia também lá de São Vicente. Maria do Socorro. Eliane diz que amou. A Tânia Flores. Todo mundo aqui mandando muitos corações para você. Que bom, muitos corações para todos também. Obrigada pelo tempo que se dedicaram aí a assistir, a ouvir. Obrigada pelos elogios. Feliz, eu estou muito feliz de poder ter participado. E a gente Vamos mais bater ainda papo por comigo. ter tido essa super aula, viu? Beijo Obrigada. grande para todos. Boa noite. Vamos pensar positivo que tudo dá certo, né? Fiquem com Deus. Tchau, Beijo, gente. sim. Vamos fazer uma primavera bem florida e alegre. Pega, Beijo. eu vou acabar essa live aqui com você segurando a flor aí, ó. Tá? Isso, segura a flor aí, ó. Olha lá. Aê, obrigado, gente. Obrigado. Boa noite para todo mundo. Tchau.